certeza, Jason Peter. Eu sei que o Stewie ficou decepcionado por causa da feira, mas ele vai superar. Ele é um bebê alegre e feliz. Sei lá, Lois. Acho que se não fizermos algo, as primeiras palavras dele vão ser: por que vocês mataram o Natal? E eu também quero a feira de volta. Sei que normalmente só me preocupo com os negócios, mas no fundo, sabe o que me motiva mais do que qualquer coisa? Admiração. Senso de admiração. Isso vai te dar uma trabalheira, Peter. Meu pai sempre odiou o Natal.